quilates ou quilates. Mas peraí, é a mesma palavra, a mesma pronúncia, mas tem uma diferença crucial. A começar pela palavra que não é igual, tá, gente? Já começa por aí. Uma é escrita com K e a outra é escrita com Q. E essas principais diferenças eu vou te contar nesse vídeo agora. Então fica comigo e bora até o final, juntinho. Então vamos lá. Mas antes, se você tá aqui nesse vídeo e nesse canal, né, porque você decidiu ousar amar, e é porque você gosta desse conteúdo. Então deixa o seu like, não se esquece de se inscrever para você receber aí todos esses nossos vídeos que a gente sempre produz com muito amor e carinho para vocês. Aqui realmente é uma troca. Bora pro conteúdo, porque a gente vai falar hoje de um tema super legal e com muita informação. Olha só, gente, a palavra quilates, ela vem do grego kereishon, kereishon, sei lá, é isso aí mesmo. Que significa semente alfarrobeira, que era usada antigamente, né, como medida de peso para metais preciosos. Olha só como é que o povo fazia antigamente, né, para pesar esses metais. Agora eu vou explicar para vocês essas principais diferenças quando a gente fala de quilates com K. Eu só consigo lembrar da Carol com K, gente. Ela é meu fã, tomara que continue sendo. E as diferenças de quilates com a letra Q, tá bora? O quilates com K, ele é a unidade de medida de pureza dos metais preciosos. Por exemplo, ah, quando eu falo 18 quilates, 24 quilates, tô falando da quantidade de ouro, do teor que tem ali presente naquela joia, tá, gente? Tô dando uma lidinha aqui porque eu preciso gravar esse percentual, ó. Um quilate representa 1,24 avos, tá? Ou seja, 4,16% da massa total quando a gente fala aí de uma liga metálica. Inclusive, tem um vídeo muito legal aqui nesse canal que eu vou deixar pra vocês no final desse vídeo como sugestão, onde eu explico sobre essas divisões. Por exemplo, o ouro 18 quilates, ele é dividido em 18 partes de ouro e 6 partes de outros metais. Então, só pra gente deixar bem amarradinho aqui, quando eu falo de quilates com K, eu estou me referindo à quantidade de ouro presente naquela joia. E o que é o quilate escrito com a letra Q, Thalia? Quando eu falo desse tipo de quilate, tô falando do peso em grama das pedras preciosas. Por exemplo, um quilate tem um equivalente a 0,2 gramas. E um detalhe bem interessante é que, quando eu falo de pedra, a abreviação de quilate, mesmo escrito com Q, é CT, que faz referência ao termo inglês cará. Eu vou colocar aqui um exemplo prático para vocês, então, editores, coloquem aqui, por favor. Eu vou colocar aqui um brilhante, de um diamante, no caso, né, de um quilate e uma zircônia de um quilate. Vocês vão entender que quanto maior a pedra e quanto mais preciosa ela for, quanto maior for a qualidade daquela pedra, maior será o seu valor. Maior a quilatagem, maior a qualidade da pedra, o tipo da pedra, tudo isso influencia no valor. Então, por exemplo, uma zircônia, que é uma pedra sintética feita em laboratório, ela vai ter o mesmo preço que um diamante de um quilate? De jeito nenhum, tá, gente? Até porque nós estamos falando de duas opções completamente diferentes. Eu acho que dessa forma fica bem mais claro para vocês conseguirem entender essas principais diferenças. Agora que vocês já sabem essas diferenças, me conta aqui nos comentários qual que é aquela joia que você tanto sonha, com aquela pedra preciosa. E o melhor, gente, conta comigo, conta com o Altar Joias e Alianças para realizar esse sonho, tá? É até por isso que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link do nosso site e também o link das nossas redes sociais, tá bom? Então você acessa aí e chama a gente para te atender. Eu espero que você tenha gostado. E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.